Você tá do lado de quem? Dele. Como assim? Você tá do lado de quem agora? Na isentão? Política? Vamos. Não, agora já era. Agora é isentão, aquele cara que não tá do lado de ninguém. Aquele cara que fica em cima do muro. Tá com quem? Eu tenho lado. Não, eu tô do lado dos meus próprios. Você vira casaca. Das minhas convicções. É. Tá vendo aí, ó. Tava aí. Com o Dória eu lá atrás e agora nunca, tá metendo o pau. O Dória é o seguinte. Quando o Dória polarizou com o... Com o nome do cara? Com o Márcio França. Você tinha duas opções, ou Márcio França, que é um socialista. Sim. De fato, ou Dória. Vou no Dória, com certeza vou no Dória. Agora, isso não me exime de criticá-lo quando ele faz aumento de fiscal de renda, ou quando ele traz o Incentivo Alto, que é um programa que dá dinheiro do Estado para iniciativa privada. Esse tipo de coisa, para mim, é um E o Bolsonaro? Dória? Isso para mim é exatamente o vazio que a pessoa é. Porque assim, se você precisa de fato mudar o teu nome para pegar carona em alguém, tá errado, cara. Você tem que ser você, tem que ter ideias próprias, tem que ter luz própria. Foi um movimento orgânico. Mas peraí. Vocês não pegaram carona? No Bolsonaro, não, bonitão. No primeiro? Não. Antes. Como não? Emílio, nós só apoiamos o Bolsonaro depois que a gente já estava eleito. Foi no segundo turno quando o negócio era dicotômico. Ou era Haddad ou era Bolsonaro. Você votou em quem, bicho? Eu? É. Eu voto na Suíça, meu amigo. Bom. Eu não voto no Haddad, mas nem morto. Não me arrependo do meu voto nem um segundo. Votei no Bolsonaro, fiz campanha pro cara e não me arrependo. Isso não me exime de criticar quando ele põe o filhinho dele na embaixada. Pelo amor de Deus, cara. O cara conseguiu um emprego porque ele é filho do presidente? Não é você se aproveitar da imagem do Bolsonaro, é você não ter escolha. É um oportunista. É um menino oportunista. Porque o menino veio aqui. Não, veja só. O menino veio mesmo. O menino veio aqui. Coração aberto. Veio ele, veio o Kim. Eu falei isso aqui. Depois Zé colocaram Bolívia. O vídeo. Falei, agora chega tudo de menininho bonitinho. Óclinho. Chega lá. Quando vai jogar o jogo, que o jogo é bruto, e o jogo é escroto, e o jogo é duro, aí o cara fala, aqui não. Mas o cenário mudou. Aqui eu continuo bonito. A gente nunca negou o jogo, Emílio. Nunca negamos a política. Essa. Nunca. Quer sempre estar bonitinho na fita. Não, ao contrário, cara. Se você tiver... Lógico que não. O Kim surgiu tirando foto com o Eduardo Cunha, cara. Se você tem que tirar foto com o Eduardo Cunha pra passar um pedido de impeachment, então o que tem que ser feito, vamos fazer. O que a gente faz é justamente isso. A gente não nega a política. A gente não nega que a gente tem que apertar a mão de corrupto e falar, cara, vamos junto nessa. Não tem o que fazer. Isso não te exime. Gambiarra. Isso não te exime de criticá-lo. Amigo. Lógico que não. Mas esse demônio é não aplica. Deixa eu entender o raciocínio. Quem apoia o presidente não pode criticar, é isso? Não é criticar, é convencê-lo de... Tenta trocar uma ideia. Então vamos fazer o seguinte, vamos tentar junto convencer o Eduardo que é errado ele ser embaixador? Vamos tentar? Vamos tentar convencer o Bolsonaro. Fiz pressão pra caramba, fiz vídeo, fiz abaixo-assinado pra ele não colocar um petista na PGR. Não, vai convencer. Você tem que convencer o cara, juntar o curso, não é pra isso? Eu tentei. Pôs o curso em xeque? Tentou? Você olha no curso em xeque?